Na zona fotográfica da antiga estrada Samakia é? Eu estou fazendo uma pausa. E então ouço o som de um barco a motor ao longe. Olhando para trás, uma lancha está se movendo dinamicamente. O barco a motor está desaparecendo atrás do emblema da fonte da antiga estrada de Samakia e parece muito dramático. Ainda de novo eu olho por aqui e reserve um tempo para a cura. Você pode aproveitar zona de fotos na antiga estrada de Samakia de vários pontos de vista. Hoje em dia, muito desenvolvimento foi feito em muitas áreas. Portanto, há muitas áreas onde o ambiente circundante foi destruído. Estrada antiga de Samakia preservou bem o ambiente natural e manteve sua aparência anterior. Ele nos mostra belas paisagens. A característica notável da antiga estrada de Samakia é a boa harmonia de montanhas e um lago. Pode-se dizer que é uma combinação maravilhosa de montanhas e um lago. Oferece-nos uma vista maravilhosa. Hoje em dia, muito desenvolvimento foi feito em muitas áreas. Portanto, há muitas áreas onde o ambiente circundante foi destruído. Estrada antiga de Samakia preservou bem o ambiente natural e manteve sua aparência anterior. Ele nos mostra belas paisagens. A característica notável da antiga estrada de Samakia é a boa harmonia de montanhas e um lago. Pode-se dizer que é uma combinação maravilhosa de montanhas e um lago. Oferece-nos uma vista maravilhosa. Samaji Old Road, Samalonji Gil, a vila da cidade natal, está localizada na vila de Saorang, Oesahi, Chilseong Myeon, Goisangan, Chungcheongbuk-do, Coreia. É uma estrada antiga com uma extensão total de 10 ri que ligava a montanha à aldeia de Samakia. É um percurso pedestre que foi restaurado como se desenhasse sobre a velha estrada que permanece como um rastro. Um método ecológico de fazer a maioria dos trechos de estradas antigas em suportes de madeira, decks. Não só minimiza os danos ambientais e mostra a beleza natural como isso é. A beleza das montanhas, da água e das florestas ao longo do antigo caminho montanhoso é um lugar que pode ser considerado o destaque de Goisan. Barragem Goisan, que foi concluída pela primeira vez no início de 1957 usando tecnologia puramente coreana, é simbolicamente tornou-se um motivo de orgulho para a região. A área ao redor da barragem é ainda mais valiosa porque preserva um ecossistema natural intacto. Samakia Old Road, construída ao longo da represa Goisan usando construção ecologicamente correta métodos, combina com o lago da barragem Goisan. As pessoas que visitam a Samaji Old Road podem apreciar as belezas naturais da Coreia sem ser perturbado. Todo mundo se apaixona por esse lugar. Onde quer que você vá na região de Goisan, há muitos vales com brisas refrescantes, águas claras e florestas verdes. É um orgulho que só Goisan possui. É considerada uma marca registrada que representa Goisan limpo. Quem já esteve em Goisan sabe que é o melhor do país, com sua limpeza e esplendor natural no auge. Todos podem sentir isso. Em Goisan nasceu outro lugar famoso chamado Samakia Old Road. A brisa fresca da montanha com o perfume dos arbustos encontra o rio Calmo Brisa. Se você trilhar esse caminho, poderá sentir a natureza como ela é. Se você está com um amante, está aberto. Mas vira um curso de encontro só para vocês dois, apresentado pela natureza. Se você caminhar com amigos ou familiares, seu coração será influenciado pelas etapas sincronizadas. Samakia Old Road, uma das principais atrações turísticas, é conhecida em todo o país.